grupo Coral de Pires temos com o grupo do Feijó uma relação de irmandade, por assim dizer. Já agora, boa tarde a este respeitável público. De facto, nós estamos lá do outro lado do rio, eles estão cá deste lado, mas o objetivo é comum. Nós somos muitas vezes convidados por eles e agradecemos isso muito. Também os convidamos a eles e, de facto, é esta luta pela dignificação do canto alentejano, pela postura, pelo reconhecimento, por assim dizer, para que o canto alentejano seja cada vez mais visto como a alma de um povo, como a voz de um povo. Nós lutamos para que este nosso objetivo esteja sempre presente em todas as nossas manifestações. Portanto, a este grupo que tem lutado, tem dado do canto alentejano uma imagem tão bonita e tão lutadora, de facto, nós deixamos aqui um grande abraço e os votos de que este aniversário se repita por muitos e muitos anos e sempre também com a nossa companhia. Muito obrigado.